galera, quarta sessão do dia. Começar devagarzinho. Thank you.
galera, fizemos 1,56,18, hein? Tá ali, é 1,56,18. Primeira vez no Sonoma. Acho que tá bom por hoje, mano. Tá ligado? Fazer a última aqui, mas tá bom, tá ligado? Eu não sei se eu quero fazer essa última, na verdade.